Fala galera, beleza? Vim trazer esse vídeo aqui para avisar vocês sobre mais um item limited UGC gratuito que vocês terão a chance de ganhar hoje, né galera? Dessa vez é esse headphone aqui, link do item tá na descrição. Galera, até o momento da gravação desse vídeo a quantidade de cópia é desconhecida, tá bom? Esse item galera vai estar disponível entre as 20 horas, horário de Brasília, até as 21 horas, horário de Brasília. Como assim? Galera, o item pode ser desbloqueado para você adquirir aqui no catálogo gratuitamente entre esse período de 1 hora, que seria das 20 horas até as 21 horas, qualquer momento pode ser lançado no catálogo, tá bom, pessoal? Então, se você quiser ter a chance de ganhar, você vai ter que vir aqui às 20 horas, horário de Brasília, e ficar aqui, né, galera, atualizando, né, galera, aí, até aparecer, né, galera, a opção pra você comprar, tá bom, pessoal? Você teria que esperar, né, galera, aí, alguns minutos, né, galera, aí, entre as 20 às 21 horas, tá bom, pessoal? Entre esse horário, qualquer momento, o item pode ser lançado pra vocês poderem adquirir. Pra você saber se o item já virou limited ou não, olha nesse cantinho aqui, ó. Se tiver sem nada, é porque o item ainda não virou limited. Mas se tiver escrito limited U, é porque o item já virou limited, tá bom? Então é isso, pessoal.